Olá, Bruno, hoje estou aqui, galera, com mais um vídeo de Redstone. E já tá começando bom, já tá lagando. Então, galera, eu já vou ensinar para você aqui como fazer uma lareira automática. Aqui, ó, galera, ela acende, acende e desliga assim, bem legalzinho. Os itens que você vai precisar tá aqui, ó, galera. Galera, você vai precisar de mais. A única coisa que você vai precisar só de um é pistão, grudento, alavanca, tocha de redstone e a observador, que é o novo bloco. Então vamos começar aqui. Primeiro você monta aí a sua lareira, né? Deixa eu pegar aqui as escadas de tijolos. Eu monto aqui rapidão. Bem rápido. Acho que não acaba essas coisas, né? Mas é o que eu posso fazer. Passei um tutorial, acho que rápido. A gente já tá com 1 minuto e pouco. Então, primeiro a gente vai pegar também a netherrack. Pegar a netherrack, a rocha do nether, como você preferir chamar. Quebra aqui 2 blocos. Bota o pistão grudento. Tem que ser grudento esses. E a rocha do nether. Aqui a gente vai botar os 2 injetores. Aqui a gente bota... Opa. A gente bota uma alavanca. E aqui atrás uma redstone. Pronto. Vai quebrar um pouquinho. Bota aqui uma tocha de redstone. Eu vou quebrar mais para baixo ainda. O sistema não fica tão em cima. Quebra aqui debaixo desses injetores, que o pistão vai ter ali pra gente fazer a ligação. Aqui, galera, eu vou pôr um pistão por dentro. Deixa eu ver. E aqui boto o observador. Com essa pontinha aqui, ó. Tem a seta apontando pra onde ela tá. Então fica mais fácil isso. Desativar aqui. Só pra puxar ali. E a gente vai quebrar mais um aqui em fileiro. E vai botar um bloco aqui, qualquer bloco que você quiser. Deixa eu ver, eu vou pegar os tijolos. Vou botar aqui um bloco. Quando ativar o observador passar pra cá, a gente bota o redstone aqui. Botar um bloco aqui. Um repetidor virado nela. Pera aí. Não, você vira na pedra. Então, não tô conseguindo, então vou abrir aqui mais um pouco. Pronto. Agora virar assim. E botar redstone aqui, aqui e aqui. E já vai estar funcionando. A gente quebra aqui do lado. E aqui a gente quebra mais um. 2. Aqui eu vou botar um bloco desse aqui só para não ficar feio. Aqui a gente bota um repetidor. Qualquer número que você quiser aí passando. Pronto. E para esquerda. Pega aqui o isqueiro. Tem que ser de 2 isqueiros. Que é para cada um ajudou. Pronto, vou pegar aqui o bloco novamente, ficar no shift e clicar assim, para o bloco ficar, vai ficar no shift, aqui vai virar, né, pegar a terra, como eu tô vendo aqui eu boto a terra, né, galera, então a gente bota, deixa eu tampar aqui, opa, quebrei assim sem querer. Opa, tô muito atrapalhado. Pronto. Aqui.
E aqui. Aqui eu não pode editar, então não faz alguma coisa aí. Aí já estaria ligando aqui, ó. Ligou pra apagar. Aí acende. E agora. Opa, eu fiquei no shift. E aí apaga. Então, galera, esse é o vídeo de hoje. Se você gostou, gostei. Se você não for inscrito no canal, inscreva-se. E galera, fui!